Fala, moçada do Cifra Club, eu sou o Gustavo Fofão e hoje a gente vai dar uma olhada nesse violão aqui, ó. Ele é da Giannini, modelo GF2M-CEL. Ele é um violão com cordas de aço, que tem ótima relação custo-benefício, vem com afinador embutido e tem cutaway. Então, ele é uma ótima opção para o primeiro violão de aço da galera. Agora a gente vai olhar ele mais de perto. A Giannini é uma das marcas brasileiras mais tradicionais na área de instrumentos musicais, com mais de 100 anos de existência. Ao longo de todo esse tempo, vários modelos e várias linhas foram incorporados à linha de produção até a gente chegar no nosso instrumento aqui, ó, que é da série Performance. O nosso violão tem o tampo de spruce, as laterais e o fundo em maple e, para ficar mais legal, ele tem um binding de duas cores. Uma coisa que é muito legal no acabamento desse violão é o tipo de verniz. É um verniz bem fininho e fosco, e isso dá um visual rústico para o instrumento. Mas a gente tem que tomar cuidado com os choques, porque qualquer batidinha pode danificar o violão com esse tipo de verniz. Assim como as laterais e o fundo do nosso violão, a gente vê que o braço dele também é de maple e tem uma pegada bem legal, sem ser fininho demais. Lá na ponta do braço, a gente vê as 6 tarraxas, que são blindadas e cromadas. A cabeça delas é preta e elas tiveram uma ótima estabilidade nos testes, então vale a pena ressaltar. Por cima do braço, a gente tem a escala, que é numa madeira chamada de rosewood, e é a mesma madeira do cavalete do violão, uma madeira bem resistente. Voltando para a escala, a gente tem os 20 trastes em alpaca. Vale a pena a gente ressaltar nesse violão o tipo de tensor. O tensor fica aqui, ó, entre a escala e o braço. Nesse nosso violão, o tensor é do tipo bidirecional, o que quer dizer que dá pra gente regular nos dois sentidos de curvatura do braço. Isso vai facilitar muito na hora de fazer uma regulagem. Nos controles de captação e equalização do nosso instrumento, a gente tem pré-amplificador ativo e um afinador eletrônico embutido. Olha só, no equalizador a gente tem 5 bandas, tem também um knob para volume geral, e no afinador tem 2 chaves, a de power, que liga ele, e a de note, que serve para dar a nota de referência que a gente vai usar para afinar. Além disso, tem um modo automático. A gente vai tocar a nota e ele vai reconhecer ela. Outra coisa que é muito legal do nosso violão é que ele tem 2 saídas diferentes. Saca só. A primeira é a saída P10 padrão. É aquele cabo fininho que a gente é acostumado a usar. E a outra é uma saída XLR, essa aqui, ó. Usando esse tipo de cabo, o sinal fica mais limpo, livre de interferências. Além disso, é sempre bom ter mais opções para quando não tem um dos dois tipos de cabo para a gente usar. Agora eu vou relembrar as características do nosso violão, mostrando as principais qualidades e também falando sobre quais pontos ele deixa a desejar. Olha só. As principais qualidades do violão GF2M-CEL são a relação custo-benefício, que é bem legal, o acabamento, que é bem feito, e o fato de ter 2 saídas, uma P10 e uma XLR. Além disso, as tarraxas são bem estáveis. Nos contras, a gente repara que o timbre dele é um pouco desbalanceado, porque os agudos são brilhantes e os graves são um pouco atenuados, então ele peca um pouco nos graves. Outra coisa é que ele não vem com bag, e só vem com a chavinha para regular o tensor. Então é isso aí, esse foi o nosso review sobre o violão GF2M-CEL da Giannini. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês tiverem alguma dúvida ou sugestão, é só deixar seu comentário aqui embaixo e acessar os nossos outros vídeos na página do Cifra Club. Não esqueça de seguir a gente pelo Twitter e ficar por dentro das últimas novidades. É isso aí. Falou!